Bom dia, senhoras, senhores e autoridades. Sejam todos bem-vindos à Câmara do seu bairro, hoje no Ipiranga. Bom dia a todos os companheiros e companheiras do presente, as lideranças, o movimento aqui, o MSI, a UNAS, o Trato Zero. Eu acho que a autoridade aqui são nós, são o povo. E a partir do momento que a gente tiver consciência e ciência da importância que cada um está aqui tem, a autoridade são nós, não é vereador nem prefeito. Eles são meros representantes desse povo que está aqui e do povo da cidade de São Paulo. Mas para não deixar de ser educado, cumprimentar mesmo o nome do Donato, meu companheiro de partido, no qual eu tenho muito orgulho, o Jorge Alves Filho aqui, que é nosso parceiro, nosso irmão, que é um dos poucos vereadores dessa cidade que tem compromisso com a comunidade, independente de relações políticas partidárias. Tem vereador que ocupou essa tribuna aqui, e ele não estava mais aqui, senão eu ia falar. Eu tomei um café ali atrás e eu disse para ele que ia falar. Que presta de serviço ao povo. Porque vereador não pode ficar jogando povo contra o povo. Vereador não tem esse direito de ficar com o joguinho aqui, de ficar fazendo discurso de uma coisa aqui nessa tribuna. Se muitos de nós que estão aqui soubessem o que acontece no decorrer dessa Câmara Municipal, muitas das vezes olha para votar projeto de interesse para todos nós, como a lei de zoneamento, como o plano diretor. O prefeito tem que negociar muito, porque tem vereador que fica pedindo cargo, fica achacando o governo para poder votar para o lado das pessoas. Isso tem que ser dito aqui, isso tem que ser dito. Nem sempre o prefeito da cidade é o culpado da coisa que não acontece. Às vezes é aquele vereador que embarca lá os projetos que são de importância por conta de disputa política eleitoral. Quero dizer ao vereador que está fora da tribuna que o ano que vem tem eleição e o debate eleitoral tem que ser feito no período da eleição. Quem ou perca quem ganhar ou quem perder tem que governar para todos, o povo mais humilde especificamente. Nós não vamos aqui em Heliópolis, com toda essa história que nós temos, nós não vamos admitir que vereador vem aqui dizer o que nós temos que fazer, ou querer jogar nós contra o governo, ou nós contra nós. Nós temos que cobrar o governo, seja dinheiro do PT, seja dinheiro do PSDB, ou seja dinheiro de qualquer outro partido. Mas com responsabilidade, com respeito a quem foi eleito, nós não vamos permitir que isso aconteça. Vamos parar de demagogia. O Cassado foi prefeito dessa cidade e nós tivemos muito republicana, mesmo tendo votado no Cassado e construindo muita coisa no interior. E muitos dos problemas que o governo de Maria colocou aqui, vereador Donato, é problema que a gestão anterior do